É um desafio que vai ser absolutamente transversal a todas as organizações e temos que nos saber adaptar, porque de facto quem não souber adaptar-se vai ficar para trás. E é curioso porque hoje temos falado muito sobre este tema aqui e a transformação digital, no fundo, são três coisas. Temos que abarcar a questão da transformação, que envolve não apenas o digital, fora até do digital, envolve equipas, envolve pessoas, envolve cultura, envolve o negócio, processos, coisas que muitas vezes nem ainda estão ainda no digital. Temos a outra questão que é o digital em si, e o digital em si não é só digitalizar os processos. Se nós agarrarmos os processos de hoje e os digitalizarmos, tal como a Kodak o fez, também não é isso que vai resolver os problemas. Nós temos que nos saber adaptar e quando tornamos as coisas digitais, também saber adaptá-las a uma nova realidade, reinventá-las, não só digitalizá-las. E depois então isto vai dar no quê? Vai dar então a junção das duas palavras, a transformação digital. E isto sim é o nosso grande desafio, nosso, da Tranquilidade e de todas as outras organizações. Portanto, quem souber perceber isto mais cedo, quem souber ouvir os clientes mais cedo, perceber quais são as suas necessidades de hoje e futuras, é que se vai conseguir adaptar. E, portanto, isto envolve o quê? Envolve ouvir clientes ou envolve a nossa própria cultura, a nossa adaptação, envolve criar os sistemas todos, tal como o IDC refere com a terceira plataforma, como é que nós conseguimos ter o state of the art da tecnologia com todas as alavancas para dar resposta. Mas isto são ferramentas, portanto, nós temos que pensar, nós organizações, acima disto, perceber que visão, porque é que nós estamos aqui, o que é que fim é que nós queremos atingir, para depois então perceber como é que vamos lá chegar, perceber qual é a nossa estratégia, que soluções e alavancas nos vão ajudar, nomeadamente digitais, para que de facto conseguimos fazer uma verdadeira transformação digital de pessoas, de processos e de novas soluções também e sem IT, para fazermos uma verdadeira transformação.